Ultimamente anda chovendo muito forte nessa região e acredito que lá deve estar no nível bem alto a barragem. Faz tempo que eu não ando até lá. Hoje eu vou lá dar uma olhada como é que tá. Cidade de Bocaina, a barragem tem mais 5 a 6 quilômetros à frente. As subidas aqui são duas, não tão inclinadas, mas a segunda é um pouquinho mais longa e logo após tem mais duas que são mais inclinadas. Mas tá subindo. Aqui dá uma aliviada, mas vai começar de novo a subida.
Primeiras subidas concluídas. Agora tem uma descida e depois mais subidas. Aqui é uma descida seguida de duas subidas. Parece, mas são bem inclinadas. Agora a última. Agora é só apreciar a paisagem da barragem. We'll be right back.
quando tá muito cheio, eles abrem um chuveirão que tem do outro lado, que é onde enche o rio. Esse rio passa lá em Picos.
Música.